Salve, salve, rapaziada, casal do rolê na área. Dá um oizinho aí. Olha a gurizada medonha. E olha só o que nós vamos apresentar pro canal hoje. Meu Brasil. Olha só. A Tiger. Como é que se pronuncia, Richard? É Triumph? Como é que é? Triumph. Triumph? Pra mim era Trump, o presidente lá do estado. Tá louco. 800cc, que tem outra azulzinha. Depois vamos aproveitar e vamos gravar já nela, né? Gravar um videozinho dela. A carinha. Tá louco, não vai ter corte nenhum no vídeo, louco. Vamos pegar e vamos postar tudo direto assim, ó. Tá, Richard, me dá um auxílio aqui, ó. Vamos mostrar pro pessoal o que que essa moto tem tudo, galera. Olha só. Não sei se vai dar pra escutar tua voz aqui. Primeiro vou mostrar esse punhado de botão pra gurizada aqui, ó. Olha só. Minha nossa, parece até que esse carro mais novo, sabe não? Que tem aquele punhado de botão. Cara, Tiger é uma Tiger 800 XCA. Tiger é a mais completa, né, Richard? Completa de todas. Ela vem com aquecedor de banco. Aquecedor de banco. Dianteiro, assento dianteiro e assento traseiro. Assento dianteiro em dois estágios. Tem dois estágios, então, pro piloto e pro garupa, né? Pro garupa é um só. É um estágio. Tá. Ela possui aquecedor de punho. E é nesse botãozinho aqui, galera, aqui, ó. Aqui é o do punho, né? É aquecedor de punho. E o do banco? Três estágios. Do banco aqui em cima. Tomara que pegue aqui minha voz, cara. Não sei se vai pegar. Aquecedor de banco. Tá, então esse aqui é o do banco. E aqui é aquecedor de punho. Do punho. Farol de do punho tem três estágios, né? Tu clica estágio. Uma vez só, uma vez, depois mais uma pra aquecer. Não sei se vai pegar o painel lá, ó. O painel. Vou acionar. Acionei o aquecedor de punho. Tem três estágios, dois e um. Ah, tu vê que fica mais tipo, mais vermelhinho, mais sim, forte, mais que massa. Painel. Ela pra pegar, ela tem que estar desengatada e com a embreagem acionada. Ah, é, galera? Tem que acionar a embreagem, é isso aí, não tem que apertar a embreagem, senão não pega. Painel tem 12 tipos de painel. Muda o painel conforme o gráfico que quiser. Olha só, galera, peraí que eu vou mostrar o capacete pra você. Tem, ó, tem três estilos de painel, galera. Tem, ó, esse é o 2, esse é o 3, vai mudar ali, ó. E o 1, né? Olha lá, mano. Olha só. E ele, quando tá no escuro, fica preto, né? Ele muda. Consegue mudar aqui, né? Conforme o ambiente. Já automático. Bota automático. Mas consegue mexer manual também, tá? Consegue mexer manual também. Um farol. E é tudo em LED, galera. É. Tudo. Não tem nada de. Tudo em LED aqui, ó. Muda aí o. Farol é alto e baixa junto. Tá? Desliga, fica o diurno. Ligado. É só o diurno, esse é só o LEDzinho do meio aqui, ó. Esse é só pra de dia, né? Só pra de dia. Tem a opção dos faróis de milha, é nos quentinhos. Ah! E vai ligar o farol de milha também. O farol de milha é um estágio só, né? Desliga e liga só. Estágio. E pra falar, a suspensão é a gás, né? Tu falou, né? A traseira WP. WP, galera, é só. A dianteira e a traseira WP. Tomara que esteja pegando o áudio bem aí pra gurizada. Dianteira e traseira WP. Ah, dianteira também é? Dianteira WP também. WP também. Ela é. Tem, possui piloto automático. Ah, isso mesmo, foi bom falar. É acionado nesse botão com um clique. Fica pressionando, pressionar, né? Pra baixo ele aciona. É a velocidade que tu quiser ou não? Acima de 40 por hora ela já aciona o piloto automático. Ele leu o manual? Ha? Não, o Richard pesquisou, né? Olha aqui os detalhes, galera. Olha só a pedaleira aqui, ó. Tem a pedaleirinha, tudo, cara. Eu já andei uma volta antes nela, galera. Tô impressionado aqui o jeito de pilotagem dela. Tá? Aqui acelera e aqui embreagem. Tá louco. O que eu ia falar mais pra vocês, galera? Os acessórios que ele colocou, no caso o dono, né, que pegou, só foi esse daqui, ó. Esse daqui do protetor de farol. E esse daqui, ó, protetor de carenagem. O resto, galera, vem tudo, tudo original com a moto. Protetor de mão, vem a bolha aqui que ele tirou, ó. Mas a bolha aqui tu consegue regular pra cima e pra baixo a bolha. Aqui tu só tira fora aqui, ela sai fora. Vou mostrar mais um pouco do painel pra vocês. Olha só, galera. Eu vou desligar aqui. E aqui do lado da chave, galera, ó, tem um negocinho que tu consegue carregar celular. É cheio de esquema, isso tudo vem com a moto. Tem aquecedor de punho, aquecedor de banco. É uma das mais completas, né? Ela é da Inglaterra, lá importada.
Aqui tem um negocinho para tu colocar a chave aqui, o banco sai fora, tu consegue colocar os documentos. Eu vi os caras falando também no YouTube do questão do freio aqui, ó. Ó, Brembo é o dianteiro. Tu vê só, galera, a suspensão, tudo a gás, cara. Tudo a gás, tudo em LED também. Olha só. Aqui, ó. Vai direto pra suspensão. Pensa num troço bom de andar, galera. Depois eu vou andar mais uma andada aí pra mostrar pra vocês. O troço é de fundamento, cara. É pra tu ir pegar e viajar mesmo. Não tem, né? O que eu podia falar mais aí pra gurizada? Eu não me lembro mais. Eu já falei pra gurizada aí do punho. Tem aquecedor de punho, aquecedor pro piloto, aquecedor pro garupa. Aqui dois estágios pro piloto, né? Depois eu vou pedir mais umas informações ali pro dono dela, galera. Painel ali tem muita opção. Tu consegue mudar tanto pra de dia quanto pra de noite. Consegue deixar ele branco, preto. E aqui esse botão que tu mexe nas configurações também do painel ali. Tem 6 tipos de controle de tração, galera. Ali tem modo esporte, off-road, off-road pro. Tem pra chuva. Tem muita opção. E aqui é tipo um joystick, galera. Ó, é uma palanquinha, tu consegue mexer por aqui, ó, uma palanquinha. Tem muito detalhe, galera. Depois andando ali eu vou conversando mais com vocês. É muito top, troço. Bã, 2020, galera. Tiger 800, meu Brasil. Eu acho que não tem mais nada, né? Eu não me lembro o que. Ah, é, as rodas é raiada, tem a versão que é com liga leve, né? Essa já é com. É a mais completa, galera. É a V. Essa daqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. XCA, ó. É a mais completa. Pra off-road é mais completa que tem, né? Já vem tudo pronto, só pegar e viajar. Foi colocado só isso aqui que foi colocado, só, que é o protetor de farol, protetor de carenagem. Suspensão da frente é invertida também. E olha a grossura desses raios, galera. Já vem de fábrica assim também, cromado. E olha o grossurão. É 3 cilindros, né? Isso aí eu não tinha esquecido de falar, 3 cilindros. Quando ela tá embaixo, aparece uma que tem 2. E quando tu começa a acelerar, puxa pro barulho da 4 cilindros. É muito legal, galera. E o comprimento de entre-eixo dela, já são bem longos também. For comparar ali as rodas da XRE com as duas rodas dessa daqui, a distância de uma para outra, né? Eu acho que deve ter alguma diferença já. É uma moto bem pesada, grande, galera, muito grande, é um monstro. Olha o tamanho do tanque. Tá louco, cara. Tudo tu consegue regular nela, tanto com a bolha. Ele não achou ainda, mas diz que o painel também ele consegue mudar, deixar mais inclinado ou não. Vou botar aquecendo nesse botão, ó. Ah, ali, galera, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só quantas opções tem. É, são 6 mesmo, acho, ó. Tem o Pro, tem o Pro, tem o da chuva ali, ó. Esse da curva. Esse modo da chuva diminui a potência da moto. Ela limita um pouco da potência e o controle de tração fica... Tipo da chuva, não deixa patinar, né? Não deixa patinar. A moto fica mais, perde um pouco a potência, fica mais dócil pra... Também não tem perigo dela escapar, né? Ela não sai de traseira, não deixa a roda de traseira patinar. Ela corta. Já veio com baú, galera, também. Já vem com os baúzinhos aqui de metal. Só que ele tirou, né? Ele não veio aqui com baú e tudo. Mas ela já vem completa, só pegar e viajar. Não tem. Esse farolzinho de milha aqui, ó, que eu coloquei, tipo, coloquei na XRE, esse aqui já vem original dela. Já vem tudo de fábrica, né? Eles já fizeram pronto, ela é uma moto importada, já fizeram pronto já lá da Inglaterra, já com as melhores tecnologias, né? Já é pronto pra viajar mesmo, não tem? É, gurizada, agora nós vamos na Tiger Triumph 800. Meu Brasil, gurizada! Lembrando que pra fazer ela pegar, gurizada, tem que estar sempre com a embreagem apertada. Ah! Deus livre! Levar lá pro meio, lá, pra não ter perigo de se enredar, né? Tá,
piscando, tá gravando? Meu Brasil, gurizada. Tá gravando? Quem diria o canal ia chegar nessa categoria, né? Filmar com uma Tiger. Bum! Olha, gurizada. Olha só, painel. Meu Brasil, 3.976 km rodado. Tem que apertar a embreagem, galera, senão ela não liga. Ó, dá um estágio, ela injeta. Ó, dá um estágio aqui. Aí pressiona de novo. Ela liga, gurizada. Olha só. Meu Brasil, nem vou mexer muito nisso aqui. Talvez eu vou botar o piloto automático depois, só pra vocês verem como é que é. Se vamos de Tigerzão, galera. Opa. Olha só. Olha a visão, gurizada. Meu Brasil. Fechar a viseira aqui. Galera, vocês têm que ver o jeito de pilotagem. É muito bom de andar. Eu vou tentar ver o piloto automático só pra ver aqui, ó. Olha só, galera, piloto automático, cara. Olha só. Bah, que massa, galera. Aí dá pra aumentar a velocidade aqui, ó. Ó, vou aumentando aqui, ó. Não precisa nem acelerar, ó. E aí, pra parar, vou aumentar um pouquinho mais, ó. Puxar o punho ao contrário um pouco ou frear, ela para. Olha só. Que legal, cara. Ó, viu? Parou. Puxei o punho um pouco ao contrário. Do lado de lá, né? Em vez de acelerar, tu volta ele, ela para. Que legal, cara. Ah, muito top, galera. Vamos que vamos, galera. Tomara que desde pra pegar o áudio ali, antes que a gente tava gravando, tinha muito vento, galera. Mas agora o Richard, eu acho, né? Vai ficar bastante tempo com essa moto aqui, né, Richard? Vai ter mais oportunidade aí, pelo menos, pra nós falar um pouco mais dela aí, se a gurizada quiser. Num dia que tiver mais calmo, não tiver tanto vento ali, eu não sei se depois que tá a voz dele explicando ali os troços que ela tem. Tem muita coisa, galera. A moto tem muita coisa ali pra explicar. É, fica um vídeo só pra explicar, né, as coisas que ela tem ali. Tem muita coisa, olha o botão que tem aqui. Mas alguma coisa espero que esteja pra ter pegado ali pra vocês terem uma noção de como a moto é, galera. Ela é completaça, tem tudo. Ó, o painel dela tá branco agora, galera, mas se pegar numa sombra, num lugar mais escuro, ele preteia automaticamente ali. Olha só o robozão. Favela venceu, gurizada. Quem diria já chegar uma Tiger 800 no canal, galera. Meu Brasil. Olha só. Ha! Tá maluco, gurizada. É. Olha só o Xerrão, o Richard. Mais uma vez aí agradecendo o Richard aí por ter liberado a motoca pra nós dar um rolê. É difícil, né, o cara achar uma Tiger dessa aí que libere pro cara andar aí. Tá louco. Ah, tá louco. Não, ele quer que acelere, não vou acelerar não. Muito bem, vá. Bem na cautelinha. Brasil, que felicidade, gurizada, de estar podendo andar nesse motão aí, ó. Meu Brasil, top, né?
automático, pai. Meu Brasil. Mas ali pra frente já vou me despedir dessa motinha aqui, galera. Motinho? Tá louca. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Próximo vídeo eu vou fazer sobre aquela ali. Agora eu vou seguir andando naquela. Aí eu vou deixar pra fazer no próximo vídeo. E se não é inscrito, se inscreve, galera. Aí dá aquela força pra nós. Ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Valeu a cada um que tá junto, galera. De coração. Agora vamos partir pra outra ali. E segue no próximo vídeo. Valeu. Fui.